Olá, gente! Tá tudo bem? Tá tudo certo? Então vem cá! Chega aí que a nossa quinta-feira aqui tá só começando. Eu te convido pra começar essa tarde juntinho comigo, coladaço e muito conectado no nosso Chega Aí. Turma, quer saber o que, é que você vai fazer nesse instantinho? Olha, você vai ficar de olho na TV, mas você também vai dar uma acessadinha no nosso site. Vai, pega seu tablet, seu celular, pega aí seu computador e manda brasa. O endereço é esse aqui, ó, programachegaí.com. É tudo juntinho, o nosso Chega Aí não tem acento. Confira o nosso site pra você assistir todos os programas que já pintaram aqui na telinha da sua TV Cidade, tá bom? Além disso, você pode conferir as matérias externas. Tem tanta coisa boa, tem inclusive fotos do que rola aqui nos nossos bastidores, tá bom? Vou esperar você por lá no meu site. Tô te esperando, tá bom? Nessa quinta-feira, sabe o que vai pintar por aqui? Olha, a gente vai conhecer uma receita. Meu filho vai dar água na boca. É um pargo recheado. A chefe Lígia França é quem vai mandar aí as instruções, os detalhes, todos os temperos e muito mais desta receita. E além disso, você também vai aprender a harmonizar alguns peixes com o vinho, sabia? É um casamento gostoso e já que nós estamos nesse clima aí de Semana Santa, eu acho que vem a calhar muito bem. Além disso, tem o nosso Balada na Cidade, porque ó, vamos falar sério? Tem gente que na Semana Santa gosta de ficar mais tranquilão, realmente vive o significado desse momento. Mas tem outras pessoas que acham que é um mega feriado e que vale a pena cair na festa. Portanto, se você é um desses, você vai se programar no nosso Balada na Cidade. E vamos começar o programa de hoje. Olha, a nossa equipe foi até o Mercado do Peixe, também a Feira do João Paulo, para conferir o que tem de diferente nesses peixes. Você conhece, você sabe reconhecer um determinado tipo de peixe? Olha, eu confesso que eu sou um pouco ruinzinha nessa parada. Mas ele, Davi Araújo, vai mostrar tudinho aqui pra gente neste clima de Semana Santa. Vai! Semana Santa chegou e o Chega Aí veio aqui mostrar pra você a diferença dos peixes. Você sabe diferenciar? Você conhece um peixe bom? Pois é, a gente veio aqui, ó, nessa feira de São Luís pra descobrir esse universo dos pescados e mostrar pra você aqui no Chega Aí. A variedade de peixe nos mercados da cidade é enorme. Peixes de água doce, água salgada, pescados em alto mar ou criados em açudes. Mas você sabe diferenciar os peixes? Ou então sabe reconhecer um peixe que ainda está fresco? O seu Toninho, criado em praia e filho de pescador, dá algumas dicas de diferentes tipos de pescados. O peixe eu trabalho praticamente uns 2 anos aqui na beira da praia. Certo. Mas na sua vida toda, faz parte da sua vida desde o começo? Com certeza, porque sou praiano, sou de São Lucas. Cururupu. Seu Toninho, me explica então como que a gente pode identificar os peixes. Uma pessoa que está em casa, às vezes é solteiro, quer fazer algum tipo de peixe, não conhece, não sabe como comprar. Esse aqui se chama peixe-serra. Qual é a característica dele para identificar que ele é o peixe-serra? Ele tem essas pintinhas aí? Ele tem as pintas. A cavala é diferente. Esse aqui é o serra por causa das pintas. É gostoso porque é da nossa praia aqui, da nossa região. E tem, ele tem aqui como se fosse a, lembrar as serra mesmo, uma serra, né? Essas pontinhas. Exatamente, aqui embaixo. É. Com certeza é imitante uma serra, mas só que não fere ninguém, ó. E como é que faz esse peixe aí? Esse peixe aqui o cara pode fazer ele as postas. Diagonal para fritar. E se o cliente quiser para escalar ele para comer assado, a gente trata ele também porque ele é gostoso. O cara pega, tira a cabeça, escala ele. Não tem espinha, a não ser só a espinha do meio. Esse aqui é o peixe do alto mar, é o sirigado. É o peixe da nota de 100 reais. É este aqui. Como é que a gente... Ele parece que é um peixe um pouco mais gordo assim, né? Ele mais... É, porque ele é mais cheio. Isso aqui é o sirigado. Ele é mais cheio, é diferente. É do alto mar. É o mesmo deste. Esse aqui. Esse aqui se chama garupa. É o nome que está na nota de 100 no lugar desse aqui. Mas o peixe é esse que está lá. Esse aqui é a garupa. O peixe, por ser de alto mar, ele se torna mais nobre, mais caro? É, com certeza por causa do custo. É, o patrão abastece o barco, vai para lá, dá vale para os pescadores. Quando não traz nada, quer dizer, o patrão fica no prejuízo. Quando traz alguma coisa, então tem que tirar em cima dele. Esse aqui é o pargo. Vamos lá, esse aqui é o pargo. O vermelho, é. É da mesma função desse aqui, lá do alto. Esse pargo prepara como também? Esse pargo tu pode preparar ele no forno. Abrir ele pela costa. Se não quiser fazer as costas para cozido, pode abrir pela costa, que é uma beleza no forno.
eles. E esse aqui que a gente tem aqui em cima? Esse aqui é a tainha. Esse aqui é do sul, não é da nossa praia. Tainha do sul, que vem nas caixas, tudo, caixinha de 20 quilos que esses carreteiros trazem para cá, para aproveitar o preço aqui no Maranhão por esta data. Não é da nossa praia região, vê que é diferente. Essa aqui, para nós aqui, ela chegou hoje de manhã, mas só que já está preso de 5 a 6 dias lá na praia. Mas a gente nota por aqui. Olha como ela está fresquinha. Olha o tamanho desse peixe. Olha como ela está fresquinha. Olha os olhos dela como está uma maravilha. Quer dizer, aqui é diferente. Quando passa mais dia que ela muda de cor, mesmo assim a carne ainda está bacana. Se você não tiver alguma dúvida de peixe, quiser conhecer, entender, pode procurar seu Toninho aqui que ele explica tudo para você, não é? Com certeza, sou da praia. Nasci, não na praia, nasci na maternidade, mas de qualquer maneira sou de Cururupu, fui criado em São Lucas, Caçacoeira, Guajerutua, todas essas praias, sempre pescando, arrastando camarão, ou então pescando de espinhel, pescando de zangaria. E se o cliente tiver alguma dúvida, ele conversa aqui com o senhor explica tudo? Pode chegar junto que a gente explica o sabor, a qualidade do peixe. E além do senhor saber falar de peixe, o senhor sabe preparar peixe também? É, com certeza. Sei preparar um peixe praiano. Aqui na cidade é muito tempero, eles lavam muito peixe. Na praia a gente consertou, lavou na água salgada, botou o limão, o sal, bota para ferver. Bota um leite de coco, daqueles cocos verdinhos da praia. Depois logo o tempero, aí tu come um peixe bacana. Tudo natural? Tudo natural. E aqui não, aqui se lava o peixe, tira a gordura do peixe. Quando chega na panela já tá o vinho o peixe. Aí é diferente. Tá certo. Senhor, muito obrigado pelas explicações. Uma boa Semana Santa para o senhor e boas vendas. Viu? A vocês também, obrigado. Independente da tradição cristã da Idade Média, os maranhenses já possuem o hábito de se alimentar com esse fruto do mar. O peixe é um hábito que a gente tem todo fim de semana. Se não for na praia, é em casa. E o senhor tem alguma receita especial de peixe que o senhor gosta ou sabe preparar? Não, preparar eu não sei, tá entendendo? Mas a moqueca do peixe é muito gostosa, viu? A senhora tem costume de comprar sempre peixe ou é porque tá agora na Semana Santa? Não, sempre compro. É? Meu pai é pescador, hoje é aposentado. E... Então a senhora cresceu comendo peixe? Comendo peixe. Na sua casa todo mundo gosta? Todo mundo gosta. Tem alguma receita especial na Semana Santa que a senhora gosta de fazer? O escabeche, eu gosto muito. Como que é? Fazer. Ele é cozido, frito e cozido. Faz um molhozinho? Faz um molho, faz um vinagrete. A senhora tem costume de comer peixe sempre ou é porque é Semana Santa a senhora diferencia? Eu gosto de comer sempre peixe mesmo, entrando Semana Santa ou não, porque eu gosto mesmo de comer o peixe mesmo. Como é que a senhora gosta de preparar mais? Cozidão. Cozido vai 10. É o que que vai nessa receita aí de peixe cozido? É um limãozinho, um cheiro verde. Tem nesse aí, é o básico de um peixe. E a família gosta? Adora. E o preço, como é que tá? Meio salgado um pouco. Toda barraca de peixe que se presta tem que ter do lado aí um limãozinho e um cheiro verde, né? Como que eu sei se o cheiro verde tá bom? Rapaz, ele é bom quando ele tá assim verde, assim, quando ele tá amarelo. Aí ele fica meio ruim, hein? Aí fica estragado. Já passou do ponto, quando passou fica amarelo. Ponto. E o limãozinho aí? O limãozinho, ele é bom assim, verdinho. Ele é amarelo assim, ele é amargo, amarelo. Verdinho aí... Ele verde assim, ele é bom. E todo peixe bom, então tem que ter cheiro verde e limão, né? É, pra botar no peixe. Se você adere ou não à tradição, um prato de peixe na ceia de Páscoa é sempre uma boa pedida. Além de saborosa, é super saudável. Nosso Chega Aí tá indo pra um breve intervalo, mas olha, eu volto já já. É um instantinho, sai daí não.